segurando o jogo, isso é muito bom. Muito bem posicionado, se mexendo bastante. É um jogo difícil, joga fora de casa, a temperatura. Mas o Flamengo está bem. O grupo não é um grupo muito difícil para o Flamengo, né, Raul? Não, não é muito difícil. Então, é um grupo em que o Flamengo pode passar. Olha o cruzamento do Kleber. Palmando uma bola que não vem, que ele joga, mas vem em direção ao gol. E olha o Kleber aí dando bronca. Primeiro escanteio para colocar. O que dizia, Raul? É, ainda mais que já passou, claro, jogou no Maracanã, venceu o Olímpia, jogou um grande passe. Mas se der a lógica aí, o Flamengo passa em primeiro, porque o grupo não é tão forte assim. Eu vi ali o Sérgio Silva na proteção e o Kleber. Aí a premiação do Brasil, Leonardo Costa. De 200 metros, Magno de Costa, medalha de ouro, Leonardo Costa. Olha o chute de fora. E a bola saindo, mais uma medalha de ouro para o Brasil. Que bom a gente ver o Brasil subindo aí no pódio. Na conquista de mais uma medalha. Se não tem nada, essa é a próxima, quarta medalha do Brasil, medalha de ouro. Perfeito na defesa, claro, evidentemente que tem o miolo da zaga. Olha o Rodrigo, vai arriscar de longe, bateu pro gol! Gol! Do Flamengo, Rodrigo! Num chute na área, uma característica do Rodrigo Mendes, ele chuta bem, mandou de pescoço, agora diz que até pela bola lá foi no ângulo! Para vocês ver de novo no Sport TV, a bomba do Luiz, ela foi no ângulo. O Flamengo larga na frente, 12 minutos, primeiro tempo. 1 para o Flamengo, 0 para o Colo-Colo. Rodrigo Mendes. E é uma característica sua, né, Raul? Esse chute de fora da área do Rodrigo. Bandeira dividida ali, Rodrigo. O Reinaldo próximo ali, Rodrigo, tentou jogada pessoal. Rodrigo bateu pro gol, a bola foi pra fora. É um jogador abusado, que arrisca, tenta jogada individual e confia demais no seu chute. Olha de novo, passou próximo, hein? Um pouquinho alto, mas estava direção do gol. É um jogador que sempre finaliza, né? Ele... Olha o Marcão. Olha o Córdoba, chutando de fora. Kleber! Soltou pela linha de fundo. Arriscou o Córdoba. Sempre pela direita, o caminho está tentando criar ali. Maiores dificuldades de colocar o pressão do Flamengo, está revendo o chute. E realmente não dava para encaixar, esquece o Kleber. Meteu a mão nela, jogou para fora, um chute de fora da área. Olha a bola chegando com o Romário. Tentou trabalhar, Romário pode sair, o segundo Romário. O Marcinho mostrou também o que é a sua característica na área. O toque curto, driblando o zagueiro, tirando toda a possibilidade do goleiro Arvista, chutando o canto Romário. Aos 21 do primeiro tempo, Flamengo envia. Romário marcou o primeiro dele no jogo, o terceiro dele na Copa Mercosul 99. Para você ver de novo no Sport TV, Romário, camisa 11. Agora Flamengo. É para você ver que o número de defensores não altera aí a condição do lance muitas vezes. Córdoba. Olha, tá em posição legal. Olha o Gonzalez, Kleber. Saga do Flamengo parou, parou junto, sem impedimento, que não tem uma aconteceu. Quase, quase o Gonzalez, a terceira chance do Gonzalez, olha só. Ele bateu no peito, ele ficou com os braços erguidos, o Flamengo foi lá, deu um tapa. De ponta de dedo, uma presença excepcional, o goleiro do Flamengo conseguiu defender. Pra você ver de novo nesse outro ângulo aí, como é que o Flamengo foi importante nessa bola. Olha o Rodrigo chutando de longe. Flamengo 3, Flamengo 0, Flamengo!
gol! Valeu, pegou de longe outra vez, pegou firme, mas desta vez o Arbiza não teve culpa. Primeiro porque estava encoberto no lance. O Vitória irritado prejudica o time da casa e o Flamengo vai tirar proveito disso na base do contra-ataque do Benfica. Autoriza Ángel Sánchez. Vamos para os 45 minutos finais. A bola está rolando no Monumental em Santiago do Chile. Flamengo 3, Colo-Colo 0, Copa Mercosul 99. Sport TV, a Fox Sports em parceria na Copa Mercosul 99. Verão 99, Corinthians e Guarani, São Paulo, Botafogo. A bola está rolando também pelo Campeonato Brasileiro. O Marquinhos arrisca de fora. Mais uma boa defesa do Flamengo. Está resolvendo de fora do Martins. O Flamengo bem posicionado. Comissão, não deu sobra, não deixou ficar. Olha o chute de fora, Cleide. Aí Cleide para a cobrança do time de meta. Corinthians vence o Guarani por 2-0, 2 de Luizão de Marcelinho, São Paulo 3, Botafogo 0, 3 vezes França. Para trás, Sierra. Olha só, sobra, Gonzalez vai marcar, Cleber, sensacional! Cleber, inspiradíssimo! Gonzalez pela quarta vez livre, cara a cara, o duelo da Cleber, 4 Gonzalez 0, Raul. Brasil uma condição irregular ali, hein? Jogador pouco adiantado agora, participação do treino, muito bem posicionado. O jogo que estava depois em dois tempos, né? E a bola ficou subindo além do limite. O jogador do Colo-Colo não pegou em cheio na bola, mas a participação do goleiro foi fundamental. Eles perdem gols demais, né, Sérgio? Perderam no primeiro tempo 3 oportunidades que não dá para perder, né? Ainda bem que Flamengo. Adriano Lula recebendo a medalha de prata contra o Barco Chico em Zé. Traga do Flamengo, tentou trazer o terceiro do Barco Chico. De defesa, de contenção e também na armação, foi um time sempre muito rápido. Olha o Lula, bateu pro gol! A bola saiu à direita do Arbiza, pelo desvio. A bola tocou ali, bateu no braço ali do Henrique. É escanteio. Quase que o Fábio Baiano. Olha o contra-ataque do Flamengo com o Rodrigo Mendes. Ele nasceu correndo atrás, sabe, Baiano recebeu, pode bater pro gol. Arbiza soltando. É escanteio para o Flamengo do 2 contra 2. Rodrigo Mendes e Fábio Baiano. Olha só o Rodrigo. Uma assistência ali pro Fábio. Saiu tudo em cima do Arbiza. É justamente os dois melhores jogadores em campo. Claro que olha o Flamengo chegando, Fábio Baiano, Jorginho, o Fábio bateu pro gol! E a bola vai! Gol! Do Flamengo no fundo do gol, Fábio Baiano num chute sensacional! Fábio Baiano, numa jogada trabalhada, o Fábio tocou e recebeu na frente, o passe no pagão, mandou uma bomba de pé direito no gol para a vista, que deu a impressão de ter saído a bola, mas ela foi no fundo do gol, Fábio Baiano, aos 36, marcou o quarto gol do Flamengo, Fábio Baiano, num chute sensacional, agora Flamengo 4, Fábio Baiano marcou o primeiro dele. Colo-Colo zero, valeu, Raul. Parabéns ao Fabão que mereceu esse gol. É verdade, agora o lance foi. Olha o Sierra autorizado pelo Arrestante. E a bola saiu à direita. Quatro para o Flamengo, zero para o Colo-Colo. Foi um espetacular do Flamengo, Raul. É verdade, o Flamengo. Aplicado, como já disse, né? O Flamengo que cometeu. Além da trocando fácil, Sierra busca a jogada, Gonzalez chega também, chega o Jorginho da Dica. E a falta marcada vai sair cartão amarelo para o Jorginho. Não, não. Cartão vermelho para o Jorginho. Sai expulso o Jorginho. Essa mania de deixar o pano. Deu o pique, a gente tira a perna. Para que sai deixar a sequência? Porque eu acho que o engajamento do rosto do jogador. O rastão, mas a intenção fica bem clara, né? Ele via a bola, baixa o pé, ele dá uma sacuda assim. Tá mandando sabão no caminho do banco, né?
cobrança do Marquinhos. E apenas o tiro de dentro, acho que pode encerrar. E o que acontece? Final do jogo no Estádio Monumental em Santiago. 4 para o Flamengo, 0 para o Colo-Colo. Uma vitória expressiva do Flamengo jogando fora de casa na Copa Mercosul 99. No Morumbi, o São Paulo vai vencendo de 4-1 a equipe do Botafogo. Brasil perto na Copa das Confederações, no Estádio Azteca. México 1, Brasil 0. Corinthians vai derrotando o Guarani por 2-0. E vamos então ficar com os gols. Os 4 gols do Flamengo na vitória 4 Flamengo 0 Colo-Colo aqui no Porto Veia, Fox Sports, Copa Mercosul.